Hoje é dia de visitar as crianças do orfanato. Estou morrendo de saudade. Já faz uma semana que eu não venho. Hã? Mas o que é aquilo ali? Aquilo é um guindaste de construção. Mas o que aquilo está fazendo no orfanato? Aquilo é perigoso, pode machucar alguma criança. Ah, mas não é possível. Quem foi o responsável que colocou aquilo ali? O quê? Mas não é possível. Meu Deus do céu, onde está o orfanato? Ele foi demolido. Ah, não, não é possível uma coisa dessas. Eu venho aqui toda semana. Esse orfanato estava aqui a semana passada. Ninguém me ligou, ninguém falou nada. Ai, meu Deus, esse aqui é o brinquedinho do Samuel. Ai, pra onde foi que levaram as crianças? Pra onde será que foram? Eu deixo meu número de telefone aqui no orfanato pra quê? Se quando acontece alguma coisa assim tão grave, ninguém me liga pra me contar. Ai, onde eu vou saber informações agora sobre isso? Carlinhos, Isabel, Pedrinho, Yasmin, Júlia, todas as crianças daqui sumiram. Eu gostava tanto de vir nesse orfanato toda semana. Sempre trazia coisas pras crianças comerem, alguns brinquedinhos. Eles devem estar morrendo de saudades e preocupados comigo também, sem saber o que fazer. Ai, já sei. Eu acho que eu vou até a prefeitura saber se eles têm alguma informação. Não é possível isso! É, com licença, me desculpa entrar desse jeito, senhor prefeito. Ora, ora, se não é a senhorita Adriana, a neta do ilustre senhor Jonas, o que devo a honra da sua presença no meu gabinete? Bom, eu fui agora mesmo no orfanato, mas não existe orfanato lá, ele foi demolido. O senhor sabe me dizer o que aconteceu? Mas é claro que eu sei, ficou uma maravilha aquela obra, não é mesmo? Hã? Os rapazes trabalham muito rápido, eu acho que eu preciso até dar um aumento para o pessoal da obra. Eu não sei, eu acho que nós não estamos falando da mesma coisa. Não tem nada lá, não tem nada construído. Pelo que parece, ainda vai ser alguma coisa. Sim, mas é o que estou falando. Foi uma demolição limpa. Hã? Olha só, aqui está o meu projeto. No lugar daquele orfanato velho que não estava trazendo renda alguma para Brookhaven, eu vou construir um salão do tigrinho. O Você demoliu o orfanato onde tinha várias crianças lá para construir um negócio de jogo do tigre? É, sim, porque ali nós estaremos arrecadando muitos robux, milhares e milhares de robux. Mas... E nós podemos roubar as pessoas. Quer dizer roubar, eu falei roubar. Nós vamos poder ajudar as pessoas a conseguir recursos. Agora, um orfanato. Orfanato não serve para nada a não ser juntar um monte de crianças farroupilha da rua. Mas do que o senhor está falando, hein, senhor prefeito? Na hora de pedir voto na televisão, não, o senhor fala que vai fazer isso, vai fazer aquilo pelas aquelas crianças e agora você manda demolir o orfanato pra construir alguma coisa de jogo. Olha só, eu não estou entendendo você, viu? Eu também não estou... Até meu óculos subiu. Eu não estou gostando do tom da sua voz. Você tem sorte que você é a neta de uma das pessoas mais importantes de Brookhaven, no senhor Jonas. Porque senão eu iria colocar a senhorita aqui fora daqui. Tá, seu prefeito, chega. O mais importante de tudo, onde foi parar aquelas crianças? O senhor falou pra colocar elas aonde? Eu vai? Não falei pra colocar em lugar nenhum. Eu apenas mandei demolir aquele lugar. Mas as crianças... E aí cada um se vira como pode. Não, elas não, voltaram da onde elas vieram. Estão todas na rua. Na agora, rua? Se a senhora pode me dar licença, porque eu tenho muita coisa pra fazer. Eu preciso entrar aqui mas... no Roblox, porque eu tenho que passar no Block Switch. Mas não é possível! Ai, meu Deus, não é possível! As crianças estão espalhadas pela rua de Brookhaven! Oh, Adriana, minha netinha, você está aí? Mas o que está acontecendo? Por que, que você está chorando, minha netinha? Ai, vovô, aconteceu uma coisa muito triste mesmo. Minha netinha, eu não sei o que aconteceu, mas hoje eu tomei uma decisão que eu tenho certeza que vai te deixar muito feliz, minha netinha. Olha, vô, eu não sei qual que é a decisão que o senhor tomou, mas a notícia triste que eu tenho pra contar pro senhor, eu tenho certeza que nenhuma notícia feliz vai fazer eu mudar, sabe? Ah, é? Então fique só vendo, ó. Uma das notícias legais que eu tenho é que eu comprei essa cadeira nova. Olha só, ela anda até pro lado, ó. Anda pro lado, ó. Anda pra todos os lados, ó. Pro um lado, pro outro. Olha só o que acontece. É boa mesmo. É, eu acabei me distraindo. Vovô, eu vou lá pra cima. Não, tá, filha, bom, eu vou falar com você aqui. Tá bom. Oh, meu Deus do céu, essas crianças não têm paciência. Olha só, eu como já tenho muita
da idade, né, minha filha? Eu já estou com 137 anos e daqui Graças a pouco Deus, né? Eu já devo estar arrastando pra cima, né? Então eu estou aqui, tomei uma decisão e eu vou passar tudo que eu tenho pra você, minha netinha. A netinha. O quê? Passar tudo que tem pra ela? Ah, mas a Georgina tinha razão. Ainda bem que ela me deixou aqui espionando. Eu vou agora mesmo ligar pra ela e passar tudo o que está acontecendo. Ou melhor, eu acho que é melhor eu ficar ouvindo mais pra ter mais novidades. Ai, não, vovô, não. Eu não posso aceitar uma coisa dessas. Essa casa é do senhor. Tudo que o senhor tem é conquista sua. Mas, minha filha, o que você acha que um velho como eu tem pra fazer com tanto? Muita grana desse jeito, eu já falei pra você. Eu já estou com o pé na cova, minha filha. E você é a minha melhor netinha. É a única herdeira que eu tenho pra deixar os meus milhões de robô. Você toda a vida cuidou do vovôzinho. Se eu não deixar pra você, aquela jararaca da Georgina vai querer brigar pela grana que eu tenho. Olha, eu agradeço muito, viu? Isso mostra o amor e a consideração que o senhor tem por mim, mas eu continuo triste. Sabe por quê? Porque esse dinheiro não vai trazer as crianças de volta. Elas estão abandonadas na rua, sozinhas. Adriana, olha só. Se vira, eu não tô nem aí, porque Corre. Você vai ficar com o dinheiro, sim. Eu não quero que aquela bruaca fique com o meu dinheiro. Ela é muito interesseira. Ela nunca vem me ver, sem contar aquele dia que ela jogou meu Nescau fora. Ela pensou que eu esqueci, 1987, não, ela não tinha nem nascido ainda, né? Então ela jogou fora minhas coisas, eu não quero que ela fique com nenhum centavo de Robux. Tá. É tudo seu, minha filha, tá tudo bom, seu. Vovô, tá bom, olha, eu só vou aceitar porque é uma vontade do senhor, tá? Mas eu não tenho nada o que fazer com esse dinheiro agora, eu vou guardar esse papel muito bem guardado e depois eu penso, tá bom, o que fazer? Tá bem, filha, tá bem, pode guardar porque eu quero aproveitar meus últimos momentos nessa terra. Sem pensar com o dinheiro. O que será que esse botão faz aqui? Ei, peraí! Eu acho que esse dinheiro pode ser muito útil, sim! Mas pra isso eu preciso encontrar as crianças! Mas que história é essa de criança? Ah, essa maluca, ela vai acabar gastando toda a fortuna do velho em balas, porque essa menina não tem juízo. Eu vou agora mesmo ligar pra prima dela e avisar tudo que está acontecendo. Cadê o número aqui? Alô? Georgina, senta, mulher, porque você vai acabar caindo pra trás quando descobrir o que aquele velho fez. Vovô querido, onde é que o senhor está? Ainda bem que você chegou rapidamente. Aquele velho gagá está na cozinha. Olha, eu nem acreditei quando você me contou que ele passou toda a fortuna dele pra minha prima. Eu também tenho direito. Pois é, ele está com um documento. Ou melhor, ele deu o documento para sua prima. Se você, eu pegava aquele documento logo antes que ela leve pro cartório pra registrar. O que você acha que eu vim fazer aqui, hein, Raquel? É óbvio que eu vou pegar esse documento. A senhora tá me devendo muito Robux por essa informação, hein, queridinha? Ah, dá licença. Vozinho querido. meu avô, que saudade que eu estava do senhor. Mas peraí, essa pessoa... Aconteceu alguma coisa? O que você tá fazendo aqui, Jorginho? Você não vem me ver já faz uns 13 anos. 13 anos? Sim, senhora. Eu acho que o senhor não deve estar tomando o seu remedinho direito. Eu vim semana passada, o senhor não está lembrado. Semana passada, uma pinóia. Eu tenho um problema de memória, mas eu às vezes eu lembro das coisas, viu? É claro que não, vozinho. E olha só o que eu trouxe pro senhor. Chocolate. Chocolate, se você fosse uma netinha, é como a sua prima, a Adriana, você saberia que eu não posso comer açúcar? Você tá querendo me matar? Puxa, que cabeça minha! É verdade, o senhor é diabético. Tinha até me esquecido, mas olha, eu trouxe aqui a maçã. Essa maçã não. Eu vi você colocando na boca, sua boca louca. Ah, tá bom, seu velho. Vai, desembucha o que você quer e sai logo da minha casa. Vai, vaza. Eu só vim fazer uma visita, ver como é que o senhor está. Visitar a minha prima querida. Eu te conheço, coisas. Ai, deixa eu ver aqui o que tem pra comer na geladeira do meu avô. Você não pode mexer nas minhas
coisas não, viu? Ai, vovô, eu estava com tanta saudade do senhor. Ai, eu vou até o toalete, tá bom? Que eu tô um pouco apertada. Vou dar uma voltinha pela casa, Adriana, tá? Adriana, ai, essa maluca tá aqui, Adriana, socorro, Adriana. Raquel, aonde está aquela tapada da Adriana? Ah, pode ficar tranquila que ela saiu, aquela songamonga. Ela deve ter deixado aquele documento guardado, muito bem guardado, né? Ah, sim, eu vou procurar lá no quarto dela. Tá. Enquanto isso, você fica aqui distraindo o velho pra ele não vir atrás de mim, tá? Ah, pode deixar, pode deixar. Tenho que achar esse documento de qualquer jeito. Olha, se você encontrar, vou cair. Ai, ai. Bom, vamos ver se eu consigo encontrar esse documento. Deixa eu ver aqui nas gavetas. Mas que quarto mais de pobre. Como aquela minha prima tem um péssimo gosto. Quarto sem sal e sem açúcar. Credo, não tem uma cor nesse quarto. Não está nessa gaveta. Nessa também não. Nessa também não. Só pode estar aqui, né? Esse quarto quase não tem móveis. Também não está aqui. Onde será que ela enfiou esse documento? Deve ter deixado aqui debaixo da cama, né? Espertinha, pra ninguém conseguir achar. Ela pensa que eu sou alguma burra. Mas eu sou muito mais esperta que ela. Deixa eu ver. Ué, mas aqui também não está? Ai, a não ser que aquela tapada tenha saído com um documento. Mas ela não iria fazer isso. Pra que ela ia sair com aquele documento assim que ela recebesse essa herança? Deixa eu procurar em outro lugar. Ué, mas esse aqui é o carro da Georgina. O que ele está fazendo aqui? Não é possível. Faz anos que ela não vem visitar o meu avô. O que será que ela veio fazer aqui, hein? Raquel, eu quero subir. Essa aqui é minha casa e quem manda aqui sou eu. Quero subir, sai da minha frente. Ai, não, senhor Jonas, não. É muito perigoso. O senhor está com uma cadeira de rodas. Pode deixar que eu suba. O que, que o senhor quer pegar lá? Eu quero pegar a parte de baixo da minha dentadura. Vai, deixa eu passar logo antes que eu mande você ir embora. Deixa eu passar. Mas o que está acontecendo aqui? Adriana, ela não quer deixar eu andar na minha própria casa. Não é isso não, senhora Adriana, senhorita Adriana. É que ele é muito teimoso, ele tá querendo subir. Onde já se viu? Mas o meu avô, ele sobe. Eu subo, é que eu tô com a escada aqui, ó. A minha cadeira, ela sobe e desce. Vovô, e mas vai toma... pra todo juzgado. Vovô, mas toma cuidado com essa cadeira de rodas nova. Sim. Mas peraí, vovô, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu vi o carro da Georgina lá fora. É porque a Georgina, ela chegou, aquela intrometida. Ela tá lá fuçando nas coisas. Por isso que essa mulher aqui, que ela fica... Ela acha que eu não sei que ela é uma parceira da sua prima. Tá, eu vou lá em cima falar com ela. Não, não, deixa que eu vou. Ai, olha, sai da frente, tô sem paciência. Vovô! Seu Jonas! Isso é pra você aprender, não ficar no nosso caminho. Georgina! Ai, deixa eu ver se eu consigo alcançar. Parece que tem alguma coisa aqui embaixo dessa cama. Hã? O que você está fazendo aí? Nada! Prima, sabe o que é? Eu perdi o meu óculos e eu vim ver se ele caiu aqui debaixo dessa cama. Mas o seu óculos está na sua cara. Puxa, é mesmo? Mas que distraída que eu sou. Mas minha prima querida, eu só vim dar uma passadinha aqui porque eu vim aqui nesse salão novo da cidade e eu vim ver como está o nosso avô. Ele está ótimo pelo jeito, né? Sim, está ótimo. Muito estranho. Você faz muito tempo que não vem aqui. E agora parece do nada. Parece até que ficou sabendo de alguma coisa e veio se intrometer. Ah, quer saber? Eu vou falar pra você a verdade. Eu fiquei sabendo que o gaga do nosso avô passou toda a fortuna milionária dele pra você. E isso não é justo, porque eu sou tão neta dele, original, que nem você, querida. Então você vai pegar o papel que eu sei que ele te deu e vai rasgar no meio. Vai ficar metade pra você, metade pra mim. Você só pode estar ficando maluca. E se eu fizesse isso, não ia ter serventia nenhuma esse papel. E outra coisa, fica despreocupada. Você nunca vai conseguir achar esse documento. Ele não está guardado aqui. Você acha que eu não conheço a priminha que eu tenho? O quê? Isso não é justo. Eu vou encontrar esse papel, senão eu vou denunciar você pra polícia. Porque esse dinheiro também é meu. Mas vê se pode uma coisa dessas. Dinheiro seu, dinheiro seu. Dinheiro nunca vai ser seu. O dinheiro é do meu avô. Quer dizer, era, né? Agora ele deu pra mim. Olha aqui, seu Jonas, foi muito feio o que o senhor fez. Você está querendo impedir que eu ande na minha casa.
Sai da frente, seu velho gagá! Ah, velho gagá, e você, cabeça de ninho de passarinho? Dona Georgina? Parece que a sua amiguinha foi embora com raiva. Ela não deve ter conseguido achar o que ela estava procurando. Raquel? Raquel, eu preciso de um favor seu. Senhorita, tudo bem? Qual é o favor? Eu preciso que você pegue agora mesmo as suas trouxas e vá embora dessa casa. Agora eu gostei. Vai sair logo da minha casa. Você está demitida, Raquel. Mas por quê? O que foi que eu fiz? O que foi que você fez? A minha prima me contou tudinho. Ela sabe do documento que o meu avô me deu. E a única pessoa que estava aqui era você, eu e o meu avô. E não foi de nenhum de nós dois que contou pra ela sobre esse documento. Eu não quero mais trabalhar aqui, não. Eu vou pedir emprego pra dona Georgina. Já vai tarde. Vovô, eu tô muito decepcionada com ela. Parecia que era uma boa empregada. Mas deixa, filha. Eu não queria mesmo essa jararaca aqui. Eu já tava aceitando ela por causa de você. É isso mesmo, filha. Vô, eu preciso te contar uma coisa. Sabe o dinheiro que o senhor me deu e tudo, e tudo mais, essa casa? Sim. Eu acho que eu tive uma ideia. Ideia? Ah, já sei. Você vai aplicar na bolsa de valores. Isso mesmo, filha. Eu sabia que você ia ser uma ótima investidora. Ah, não, vô. É outra coisa. E eu vou pôr em prática amanhã mesmo. Eu tenho certeza que vai dar certo. Ah, tá bom, filha. Tá bom. Você faz o que você quiser com a sua fortuna. Eu quero saber de curtir. Cuidado, vô! Meu Deus! Quer dizer, amanhã não. Eu vou começar agora mesmo. Ai, droga, mas que chuva que foi começar. Eu já estou praticamente a tarde inteira procurando as crianças. Eu não consigo encontrar. Mas eu não vou desistir. Enquanto eu não conseguir encontrar essas crianças, eu vou procurar. Se eu não encontrar hoje, amanhã cedinho, eu vou estar nas ruas procurando elas. Tomara que elas estejam todas juntas. Ai, é melhor eu ir pra casa. Já escurece. Espera aí. Eu acho que são eles! São eles sim! Crianças! Tia Adriana! Tia Adriana! Oba! Tava tia Adriana! Crianças, que bom que vocês estão bem! Que bom, que tia, bom! Vocês vêm buscar a gente! Destruíram o orfanato, tia! Destruíram o orfanato! Eu sei, meus amores, eu sei! Eu fui lá visitar vocês e quando eu cheguei lá não tinha nada, mas olha, eu já sei como resolver essa situação, tá bom? E vocês não vão mais precisar morar na rua, nunca mais! Iba, ai, que bom, que bom! Você vai tomar conta da gente agora? Sim, eu vou tomar conta de vocês pra sempre! Ah, você vai ser nossa mamãe? Sim, eu vou ser a mamãe de vocês! Vocês vão ter uma surpresa! Agora vamos, crianças, todo mundo entra no carro! A partir de hoje, eu terei o meu próprio orfanato e vou adotar todas as crianças órfãs de Brookhaven. Eba! Ai, droga! O último lixo da cidade e eu não consegui encontrar nada pra comer. Eu estou morrendo de fome. Onde será que eu posso encontrar alguma coisa por aqui? Essas pessoas de Brookhaven são tudo miseráveis. Ninguém me dá nada. Como isso foi acontecer comigo? Justo comigo? Uma pessoa da alta sociedade renomada. Ei, mas espera aí. Aquela ali não é a senhorita Georgina? Ah, mas é isso mesmo. Eu vou lá falar com ela. Ai, ai, ai. Senhorita Georgina, senhorita Georgina. Ah, não acredito. Você... Ah, eu tô tão feliz de te encontrar. Mas o que a senhora está fazendo aqui no lixão? Cadê a sua vida de luxo? É, se você não sabe, o apartamento luxuoso que eu tinha estava no nome daquele velho gagá. E ele me tirou por culpa sua. Culpa minha? Sim. Mas eu só fiz o que você mandou. Eu passei informações. Sim, mas você fez tudo errado. Tudo errado. Agora olha só, eu não tenho mais mansão, eu não tenho mais carro e agora eu não tenho nem mais roupa e nem dinheiro pra ir pro salão. Ai, puxa vida. Olha só, senhorita Georgina, eu acho que eu tô pior do que você, porque eu já era pobre, né? A senhora não quer que eu seja sua funcionária? Se quiser, eu posso ser. Eu posso pegar suas latinhas, posso carregar aqui no meu carrinho, hein? Por favor.
Você sempre foi doida, hein? Mas eu não imaginava que era tanto. Como que você quer ser minha funcionária? Olha só pra mim, eu não tenho nem onde cair morta. Você não entendeu que eu perdi todo o dinheiro que eu tinha? Ah, eu tô na rua. Pô, deixa eu ser sua funcionária. Eu quero ser... Eu sempre fui empregada. Eu quero ser empregada. Ah, bom. Se você insiste, você pode ser minha funcionária sim. Você pode começar procurando todas as antigas do restaurante. Que bom, que bom. Olha só, agora eu já sou melhor do que você. Eu já estou empregada. Eu estou empregada. Meu Deus do céu. Essa aí é burra demais, viu? Tem que nascer de novo. E aí, crianças, o que vocês acharam? Gostaram? Ai, é muito legal, muito bonito. É colorido, é lindo. Tia, o que tá escrito ali? Ah, ali tá escrito o orfanato da Adriana. Nossa, que lindo! Então agora esse orfanato é seu? É meu não, esse orfanato é nosso. E com certeza vocês ainda vão ganhar muitos e muitos irmãozinhos, porque esse orfanato é bem maior que o orfanato que vocês moravam. E eu vou conseguir abrigar muitas crianças aqui dentro. Então, o que está esperando? Vamos ver todos os brinquedos! Vamos, gente, vamos!